tudo bom. Hoje vim trazer pra vocês minhas slimes virtuais. Então bora lá. Primeira coisa, essa aqui, slime que tá na capa tá aqui, na capa do fundo do meu vídeo, no fundo da tela do meu celular, é a slime da minha prima, tá? Ela colocou, tipo, foi muito difícil fazer esses traços aqui, ó, colorido, porque ela pegou maquiagem e foi passando um pouquinho e tinha. Então bora começar. Eu abaixei esse aplicativo Super Slime Simulador. Eu instalei tudo hoje e as minhas slimes também. Elas foram hoje. E eu vou fazer com vocês. Vou comprar uma e só. Então bora lá. Então vamos começar aqui minhas slimes. Minhas primeiras, essa azul aqui foi a última que eu fiz. É azul, é verde água, né? Eu acho. Tem florezinhas, ó. Ao redor. Não faz muito clique. Tá? Quando você vai mexer no slime, aqui, você ganha dinheiro. E o dinheiro você vai comprar slime. Comprar slime do jogo, né? Minha segunda slime é minha primeira slime roxa. E ela ainda continua sendo minha primeira. Eu tenho lá de slime roxo. Eu não vou fazer esse barulho. Aqui pronto. Tá vendo? Ela é roxa, tem bolinhas. Rosa, amarelo e vermelho. E é roxa, como eu já falei. Aí também tem essa rosa que eu amei. Essa eu acho que é a que mais faz barulhinho. Quando você aperta, faz os barulhinhos. Vou para a nossa outra slime. Essa daqui, ela tem orbes, ó, colorida e eu tenho várias slimes. Ela também faz muito barulhinho. Aí tem essa verde que eu fiz, foi a minha primeira vez. Depois eu mostro a minha favorita pra vocês. Ela é verde, né? Com esses bolinhos também. Eu falei pra vocês que tem outras. Eu falei as cores. Pronto, muito legal de mexer também. Aí, pessoal, antes que eu fiz essa slime, só tinha essa slime aqui, ó, vermelha de coração, essa verde e essa roxa. Ó, pessoal, essa aqui foi essa aqui foi a mais bonita, minha primeira roxa, porque é essa, tipo, vinho. Não é um roxo. Então, por isso que eu falei que essa é a minha primeira roxa. E até porque eu faço essas no Make Slime aqui no jogo. Essa já é perfeita. Então, né, eu considerei essa como minha primeira roxa. Aí tem essa... já mostrei essa rosa. Aí tem essa daqui, né? Que é a minha slime preferida. Ela faz barulhinho. E tem coração. Super legal. Então bora pra outra. É essa aqui, ó. Que é super legal. Essa também vai muito simples, ó. Amanhã vai ter vídeo novo. Aí tem essa verde super sem graça. E essa roxa também super sem graça.
Essa aqui eu comprei. Foi 1.200. Só sei o preço dessa, ó. Essa é o preço dessa. Aqui, que dá pra fazer, né? Mas quando eu comprei eu tava sem noção, sei lá. E eu também comprei essa. Ela é super bonita. Tá vendo? Não faz muito clique. Aí essa daqui. Não dá pra fazer ela lá fora. Tá? Eu acho que a gente também quer do Brasil, mais ou menos. Se você estiver... Ai, na tela inicial... Não era foto. Não era a foto da slime. Era... Essa daqui, ó. Você deve ter a print. Não tem como tirar print, ó. Vai ficar aparecendo isso, ó. Vou tirar print pra vocês. Já tirei. Vai ficar aparecendo isso. Eu não tenho slime daquela cor. Aí tem essa slime, ó, que é super esquisita. Ela também é rara, por isso eu comprei, porque eu vou gravar um pra vocês as minhas slimes mais raras virtuais. Aqui, aí tem esse daqui que eu também comprei. Esse aqui é meu. Ela fica metálica. E é roxa. Também faz clique. Ela é um pouco rosa com roxo. Não sei qual cor ela é. Aí mais pra baixo também esse daqui era aqui, tá? Esquisita também, né? E é rosa. Aí também tem essa que é quase uma brincadeira, ó. Quando você aperta vai sumir, então você pode, ó, apertando, de repente a brincadeira aparece. Você brinca ainda, faz barulhinho e ainda ganha dinheiro se divertindo. É muito legal. Ah, legal mesmo. Então, eu acho que só tem essas. Eu queria comprar um slime. Dá pra comprar todas as slimes aqui. Qualquer uma eu posso comprar. Se eu quero comprar... que tal essa? Ai, não sei, pessoal. Vou comprar duas. Ela tem essa. É roxa. Desde meia que eu queria comprar essa. Que essa daqui, ó. Também é 90. Olha. Pessoal, fazer slime é grátis, tá? Olha, super bonita. Tem corações, tem bola. Pessoal, nem sempre se importa com o dinheiro daqui. Porque eu vou ganhando mais todos os dias, né? Vamos fazer um slime. Eu acho que eu vou fazer uma slime metálica. Fazer uma slime metálica. É tipo um lago, não vou querer essa. Eu vou fazer uma slime flat. Slime flat, pessoal. É tipo meia água, mas quando você fica mexendo com os dedos, ó. Se você mexer com os dedos, ela vai ficando mais dura. Quando vai fazer, né? Eu vou fazer que cor, pessoal? Que cor eu posso fazer? Vamos fazer azul? Vai ser minha primeira azul. Azul, legal. Ela ficando mais clara. Vamos escolher qual.
Aí falta 19 horas ainda pra ele. Vamos colocar olhos. Vou ficar... A gente vai entrando, vai ser minha primeira slime dessa cor. Vou colocar o nome. A minha slime mais esquisita. Vamos colocar aqui, ó. A minha slime mais esquisita. Mais esqui. Vai ficar assim, ó. Vai, ó. Esquisita. Slime mais esquisita. Slime mais esquisita. Esquisita. Ok. Pronto, ó. Ok. Let's play it. Agora eu tenho uma slime muito esquisita. Pessoal, ela ficou muito esquisita. Agora bora fazer a slime surpresa. Você vai fazer as duas slimes surpresa. Roxo. Mas vai sair verde, quer ver? Não, vou outra. Cancel. Vai ser azul. Aí de repente vai começar a apagar, ó. Nosso dedo vai apagar tudo. Aí vai começar a sair a cor. Tá vendo? A pessoa fala uma cor e vai outra. Ok. Às vezes não salva a slime, não salvou. Então a gente vai fazer duas slimes. Faz duas, né? Deixa eu ver uma slime que eu ainda não fiz. Clay. Slime Clay. Bom. Aí vamos ver como é a Aire. Que tal a Sari? Papai tirou. Tirou? Eu acho que sim. Ó. Oh, vai go. Mexe, mexe. O barulhinho faz o clique também. Agora vamos colocar um azul claro que ficou verde água. Que não era pra ficar verde, era pra ficar azul claro. Ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Vamos colocar isso aqui que eu nunca coloquei. Que eu acho que eu já coloquei. Pessoal, vamos fazer. Espera aí. Pessoal, agora eu acho que eu vou colocar... Eu não sei. Glitter. Que tal glitter? Tá, vou colocar isso mesmo. Tá combinando. É melhor só fazer uma slime mesmo. Vai ficar sem nome. Let's play. Vai usar esse slime. Make slime. Pra fazer mais, vamos fazer só mais um. Vou fazer esse meio. Não tem muita coisa pra fazer aqui, não. Eu acho muito legal. Às vezes é muito legal. Às vezes já não é muito. Que tal a gente fazer azul escuro? Vai ficar legal. Olha, se ficou roxo. Pessoal, só aí, mas sem nada não. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado da minha slime mais esquisita. E tchau, tchau. Se inscreva no canal e deixe seu like e compartilhe o canal também, tá? Um beijo.